Olá, meus amigos, bom dia, boa tarde, boa noite. Deus em Eletrônica com você. Agora estamos com essa InFly da marca Philcon. Essa aqui chegou paradinha. Essa aqui é 1500 watts, hein? É já já que eu passo para vocês o modelo. Vou passar para vocês aqui uma dica em análise, correto, gente? Você chega, pega uma bicha dessa aqui, paradinha da Silva, ela não liga nem o calor. E nem funciona, tudo totalmente parada, cega, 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 morta, parada. E também o ventilador não roda. Você não ouve o ventilador rodando, o ventilador que tem dentro do ventilador é o que faz o calor descer para baixo para as comidas. Porque se o ventilador tiver parado, ela vai até derreter o plástico. Se o calor também, se o ventilador não tiver ligado, vai funcionando, o calor não vai chegar aqui perfeitamente. Aquece demais aqui em cima e não esquenta direito, aí demora assar. Vai ser do ventilador. Então vamos lá. Primeiro tirar o botão aqui em cima para abrir. Vem com a chave para tirar esse chapéuzinho, ó. Força aqui que tem umas travas, ó. Força aqui do outro lado, ó. Força até esse chapéu sair. Esse chapéu saiu, essa capota, esse boné. Você vem aqui com a chave estrela. Eu chamo chave estrela esse aqui, ó. Chave estrela, eu chamo chave estrela. Ou chave Phillips, sei lá o quê. Vamos lá. Tirou os parafusos. São quatro parafusos, só tem quatro. Não vá soltar isso aqui primeiro não, viu? Isso aqui faz parte da chave. Da chave, tá bom? Correto? Chave, isso aqui faz parte do calor, né? Onde se aumenta a velocidade do calor. Temperatura. Onde você vai escolher. É 80 watts, 120 watts, 160 watts, 200 watts, grau, temperatura. Aqui faz a parte da chave. Onde liga, onde fica aquele relógio. Onde fica o timer, sei lá o que, parecido assim. Vamos lá, chamando dessa forma. Espero que vocês conheçam isso aqui por outro nome. Estou chamando dessa forma porque não tenho muito, sou muito chegado nisso aqui, mas eu estou fazendo esse vídeo. Correto? Então, tirou os quatro parafusos, os quatro. Esse aqui, ó. Sai, correto? Muito bem. Chegou aqui. Primeira coisa que você vai ver de frente: todos os acessórios em conexão. A instalação geral. Onde fica o stand-by aqui, funcionamento, luzes de funcionamento e tudo. Onde fica o motor do ventilador. Tudo isso você vai ver de perto. Existe um segredo. O ventilador, essa aqui tá parada. Ventilador parado, não tá rodando. Já meti a chave aqui por aqui, já vi que ele tá assim pesado, ó. Tá pesado a hélice lá. A hélice lá é de metal, viu? São duas hélices em uma. Duas em uma. É uma hélice aqui por cima, para resfriar a parte de cima. E uma parte de baixo para jogar o ar. O ar, empurrar o ar para baixo. Por quê? Por que que é assim? Porque é assim, olha. Nessa parte aqui, tem essa tela de proteção, onde tem resistência de calor. Resistência de calor. Acima da resistência de calor tem uma hélice de aço. Correto? E essa hélice de aço é conjugada aqui junto com esse ventilador, onde vai jogar o ar para baixo, empurrando para baixo, passando o ar, o vento, passando o vento. Pelas resistências que esquenta e jogando para acabar da comida, que ela trabalha, é que essa comida que assa, ela cozinha ou assa, através do ar, do calor que vem do ventilador, correto? Trabalha com ar quente aqui, não é ar frio, não, ar quente. Só vai chegar frio aqui dentro se caso a resistência tenha queimado, beleza? Ou seja, ou tiver qualquer coisa parecida assim. Muito bem. Se você pega um ventilador desse, com o ventilador parado, e ela não esquenta aqui embaixo, você bota a mão aqui, não sei que tem um calor, ela está totalmente parada. O que é que você deve fazer primeiro? É consertar o ventilador ou é botar para ela esquentar? No meu entendimento, na minha prática que eu aprendi isso, que eu não gosto de trabalhar com isso aqui não, mas eu já fiz alguns deles aí eu estou falando para vocês o que eu sei. Primeiramente você vai botar para ela aquecer, se tiver de aquecer. Primeiramente. Aqui é onde fica a resistência de calor. Essa resistência entra aqui, faz as voltas lá e volta aqui e retorna. Primeiramente você vai botar para ela esquentar. Correto? Para ela esquentar. Tem que fazer isso. Para ela esquentar. Não adianta você tentar consertar logo o ventilador primeiramente, porque dá nada para você fazer. Isso aqui é o que demora mais. É o mais chato. Você pode até correr o risco de perder tudo. Aí você faz o serviço todinho, procedimento, ela vai rodar o ventilador, vai ficar bonito aqui o ventinho, mas que der o calor.
Não, primeiramente vamos botar para ela funcionar, o funcionamento e ao mesmo tempo aquecer. Depois você vem aqui em cima com o ventilador. Vamos lá, por onde começar? Muito bem, essa marca aqui. Essa marca aqui, e esse mesmo modelo, vamos lá. Muito bem, vamos aqui para o modelo. Aqui tem em cima tem fritadeira air fry gourmet black. Sei lá que nome é aquele lá no final, meu Deus do céu. Vamos ler em inglês, gente, eu não sei não, hein. Aí tem aqui embaixo, ó. O modelo tá aqui, ó. PRR 15P. Ela é 220, 1500 watts. É isso aí. Ela tem essas três juntamento de fio aqui, ó. Esses três, esses modelos, tem esses três, já tem três aqui. A resistência de um lado da direita tem só um fio branco e lá da esquerda tem um azul claro, tem um azul claro e um azul escuro e um preto, correto? Esse preto vai para dentro do molde aqui, ó. Vem sair aqui, ó. Correto? Ele faz parte do fusível que fica aqui dentro, fusível térmico, que é para ligar ela geral. Esse fusível térmico, ele é respondido por esse fio azul aqui, ó, que fica aqui dentro, ó, fusível. O responsável para funcionar é esse fio preto aqui, que sai da resistência, o preto e o azul. Se você quiser fazer mais rápido, você vem bem aqui, tem três fios aqui dentro, com esse arame, que você vê aqui, é que faz quatro, mas você não vai contar com esse aramezinho aqui não, só com esses três fios aqui. Tem um fio amarelo com verde, que esse aqui você não precisa nem mexer nele, nem tocar, e tem um azul e um preto. Se você quiser fazer rápido, você vai só cortar os dois. Corta o azul e o preto e jampeia os dois juntos no outro e ligue ela. Ela vai ligar aqui, você vai dar aqui e ela vai funcionar. Você vai ligar aqui, ela vai ligar, quer dizer, e ela vai funcionar aquecendo aqui embaixo. Só não vai ligar o ventilador, por exemplo, se tinha parado. Correto? Aí, se você quiser fazer diferente, como eu vou fazer aqui, o que eu vou fazer? Eu vou cortar o fio azul, apenas o azul. Cortar o azul aqui, vou tirar para fora. Aqui é só uma simulação, tá bom? Olha, cortei o azul, que eu já tinha cortado ele antes, tá bom? Esse serviço já foi feito, eu tô só fazendo a simulação. Cortei o azul. Agora o que eu vou fazer? Esse aqui, que tem dois fios azul junto, você pode desligar aqui, ó, ó. Aí você pega essa ponta aqui, ó, e juntar. Correto? Juntar. É já já que eu rolo. O fio azul que entrava aqui dentro, já juntei com esses dois azul aqui. Esses outros dois aqui, ó, tem dois fios branco. E esse daqui tem um preto e um azul bem forte e um vermelho. Então por isso estou falando para vocês usar os dois azul. Por que que eu estou falando isso para vocês? Presta atenção, que daqui, dessa resistência aqui, desse lado de cá, tem um azul e tem dois, tem um azul claro e um azul forte. E o preto? O preto, ele vem para cá para dentro. Aonde se juntava com essa mesma perna de fio aqui, ó. Então, esse preto, ele vem para cá. E você nota que daqui sai também dois azul. Você pode notar, ó, que esse azul que sai daqui do mesmo lugar também junto com o preto, ela vem para cá, ó. Onde é os dois azul. Aí você junta os dois junto aqui, ó. Que é a mesma coisa de você fechar o culto junto com esse preto aqui. Correto? Então só isso. Bom dia. Aí você vai fazer o quê? Você vai pegar o tapezinho aqui, ó, o isolador, que é o isolador. Você vai fazer a mesma coisa, ó. Vai botar no mesmo lugar. Ou então você isola com fita isolante. Correto? Seria bom você botar isso aqui, que é o anti calor, correto? Só um instante. Aí agora vamos lá. Aí aqui você ligou ela. Ligou ela, ela vai aquecer logo aqui embaixo, vai sentir o calor. Só que o calor não vai chegar aqui até embaixo, porque falta o quê? A ventilação. Você vem aqui no ventilador. Todo ventilador de air fry, ela tem um segredo que nem todo técnico às vezes sabe. Desses que estão começando, hein? Tô falando desses que estão começando agora, hein? Tô falando desses que já estão já voando sem precisar até de avião, viu? Esses já estão voando aí bem alto, já sabe de tudo. Sabe muito.
né? Mas toda vez, todo dia nós estamos aprendendo. Mas esse que já sabe, já sabe. Esse vídeo aqui realmente aqui estão começando agora. Você vem aqui em toda bobina de iFly ou bobina de ventilador, tem sempre um fusível térmico também aqui dentro também. Você vem com amor e carinho, descasca aqui com jeitinho, tira essa capa de plástico que tem aqui. Você vai encontrar um fusívelzinho como esse, ó. Ó aqui, ó. Um fusível térmico, ó. Vai tirar ele, vai botar um novo, novo, correto? Olha aí, ó. 2 A, 250 volts, correto? Se você não quiser botar outro novo, por enquanto, porque tá fazendo só uma análise, você vai, pode jampear o fusível uma perna na outra. Sabe o que vai acontecer? Se você fizer isso? Isso aqui já foi consertada, tá bom? Tava assim. Aqui foi que eu botei essa lona de pai, foi que eu botei. De que, ó, aqui, ó. Isso aqui eu botei isso aqui, ó. Tá bom? Aí você vem, depois que você fez todo esse serviço. E aí, faz um instantinho, viu? Gente, chegou um colega aqui, gente. Um artista. Só que não sei se ele quer aparecer no vídeo. Vamos lá. Você vem aqui, olha. Na tomada. Liga ela. Pegar um desses botão aqui, ó. Aqui é a parte do calor. Aqui é onde vai ligar ela. Vamos aí. Olha. Desliguei aqui, ó. Deu aqui, ó. Acendeu. A verde e a laranja. Tá funcionando. Olha o ventilador lá. Esse aqui já foi lubrificado, mas eu vou passar para vocês uma análise, essa dica, como lubrificar esse ventilador. Correto? Meus amigos, vocês estão aqui com Deusinha Eletrônica, mais uma vez. Preste atenção no que eu vou passar para vocês aqui. Nesse modelo da marca Philco, o análise é assim. Correto? Agora, existem várias formas de se trabalhar. Vai depender como você trabalha. Só que o serviço é feito dessa forma. Aí você vai colocar o fusível térmico, tá bom? Beleza? Vem pra dica, que eu vou mostrar pra você como é que faz a lubrificação. O ventilador da iFly. Vamos lá? Vem comigo. Mais uma vezinha. A iFly tá ligada. Vou desligar novamente, tá tomado, desliguei. Vou passar pra vocês aqui como é que faz o procedimento aqui do ventilador. Toda iFly precisa de um ventilador. Eu até hoje nunca vi uma iFly sem ventilador. Tem que ter. Sem ventilador, ela vai superaquecer, derreter o molde. A iFry não assa com temperatura de radiativa não, gente. É calor de compressão. O ventilador joga o ar quente, joga o ar frio na resistência tão quente aqui de baixo. O ar frio passa pela resistência que estão aquecendo aqui de baixo. E aí esse calor vem porque o ventilador é quem joga. Gente, essa comida dessa iFry é muito, ó, gostosaça, hein? Pode comer. Vamos lá. Você vem aqui, tem dois parafusos aqui, ó. Só tem dois, ó. Presta atenção aí, ó. Só tem dois parafusos, ó. Aonde tem esses dois fios amarelos aqui com verde, ó. É o fio terra, correto? E a bobina tem dois fios azul. Vamos lá, soltar aqui, ó. Você solta. Olha como é facinho, gente. Bem facinho, isso aqui até menino faz. Qualquer um faz isso aqui não é coisa de cabeça não. Não vai me dizer que você não consegue se fazer isso aqui não, que você consegue. Gente, não desista dos seus sonhos. Qualquer coisa aí. Não vá acreditar em gente que disse que não conseguiu e você não consegue não. Gente, se ele não conseguiu, você consegue, tá bom? Soltou os parafusos aqui, ó. Aqui é onde fica o decal da bucha. Isso aqui tem para vender, você vai comprar no Mercado Livre. Pode comprar. Pode comprar nas lojas de construção por aí. Tipo, ó, soltou isso aqui, ó. Aqui fica a bucha. Você vai fazer o que aqui, ó? Vai fazer uma limpeza e depois, ó. Óleo novinho, ó. Óleo de moto, ó. Óleo novo, óleo de carro, pode ser, ó. Óleo 20W50. Vamos lá. Tá lubrificadinho, tá cheio de óleo essa bucha aqui, ó. Vamos deixar bem aqui de um ladinho aqui, ó. Bem aqui de um ladinho aqui. Pra não correr daqui. Aqui é a bobina, ó. Ó. Ó como ela sai fácil, ó. Saiu. Pra que medo, gente? Tem pra que medo de fazer isso aqui, ó. Levantou, olha aqui onde fica a hélice aqui de aço, falei pra vocês aqui, ó. Ó. Olha lá aí, ó. Você suspende um pouquinho, vira ela um pouco para um lado, faça isso, ó. Olha, virou um pouquinho para o lado aqui, ó. Olha lá, gente, ó. Sapeque óleo. Tá vendo? Joga um pouco de antiferrugem se quiser. Olha novamente lá, olha. Olha.
Lisinho, ficou parecendo. Parecendo uma barra de doce pra menino. Agora, olha. Vamos lá? Vamos alinhar aqui, ó. Alinhei novamente. Coloquei aquilo que eu tirei daqui de cima, tá lubrificado, ó. Baixou no lugar, olha. Gente, daqui não tem segredo não, gente. Pega os fios que você tirou daqui, que é o terra. Olha, botou de volta. Agora é a hora do aperto, viu? E não vai apertar com vontade de quebrar tudo não, que não é assim não. Vai com calma, viu? Vai lá, vai com calma. Vai com calma aí, que as coisas não é feita assim não, gente. Deixa eu pegar outra chave aqui. Essa chave aqui tá mais ruim do que eu pensava. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui é só uma demonstração, gente, tá? Simulação aqui. O serviço já tá até feito já. Vocês sabem que fazer vídeo e trabalho ao mesmo tempo não é fácil não, não é pra qualquer um não, gente. Tem muito técnico que trabalha com isso aqui e não faz vídeo não. Não é porque não, ele não sabe não, é porque dá trabalho, gente. Tá? Vamos lá. Olha aí, ó. Alinhadinho, ó. Não tem necessidade de tirar o motor completo daqui. Não tem necessidade de você tirar as hélices. Gente, olha, tirar esse motor completo e tirar e desarmar a hélice, isso não é pra qualquer um não, viu? É brigar ter cabeça, viu? É brigar ter coragem. Porque você até vai ter que desarmar isso aqui tudinho, esse molde, esse outro molde aqui, você vai ver o que é bagaça aqui. Se você nunca viu o que é um regaço de gato pegando rato, é isso aqui, se for desarmar tudo aqui, viu? Então não tem necessidade não. Se tiver a bobina com defeito, você compra uma nova e bota outra aqui. Então manda fazer. Sem precisar tirar aquele negócio de baixo. Agora tá certo. Se a bucha de baixo tiver com problema, meu querido, aí sim, aí você vai ter que se obrigar tirar. Pronto, tá alinhado. Vou ligar ela novamente. Ligar de novo, 220 aqui. De boa, funcionando aí, ó. Pra montar é a mesma coisa, gente. É bem facinha, gente. Não faz medo aqui, não. Olha, colocou esse chapéu aqui, olha. Montou, olha lá. Montadinha da Silva. Colocou esse outro chapéu aqui, ó. Esse boné, ó. Travou. Colocou os botões no lugar. E agora, sabe o que vai acontecer? Sapeca batata frita aí, menino. Não é não? Vamos comer carne assada. Meus amigos, um abraço. Fica a dica aí. Deus anelita com você. Se inscreva aí. Sapeca o like. Vem com a gente. Batata frita e carne assada.